A proposta de reforma da Previdência dos servidores públicos estaduais foi tema de uma audiência pública realizada na Assembleia Legislativa. Representantes de diferentes sindicatos de trabalhadores participaram do evento, promovido pela bancada do PT. Os participantes apontaram as principais críticas em relação à proposta, que aumenta a idade mínima necessária para a aposentadoria dos servidores e muda as metodologias usadas para o cálculo dos benefícios. O pensionista, a partir dessa reforma, que vier o servidor aposentado, que vier a falecer após a reforma, deixa para o pensionista apenas 50% da sua aposentadoria. Hoje, é dá 80%, 85% da remuneração integral. Então, a outra situação é que abre a possibilidade de transformar o IPREV, o órgão gestor do regime geral de previdência, em uma fundação. Amanhã ela pode ser uma fundação privada e nós cairmos todo o dinheiro que vier da contribuição dos servidores que trabalharem pelo regime de capitalização a serem mal investidos com prejuízos a estes servidores ou ao Estado que terá que assumir a má aplicação. Nos preocupa bastante a questão da aposentadoria especial na área da saúde, que hoje nós temos isso regulamentado e a reforma praticamente retira isso. Quando acrescenta, além dos 25 anos de exposição a agente insalubre, a questão de ter também 60 anos de idade. Então, na verdade, uma coisa é contraditória à outra. Se a gente ingressa no serviço público com 20 anos e trabalha 25 anos no local insalubre, a gente vai ter 45 anos e tem que esperar até os 60 para se aposentar. Então, na verdade, a gente vai ter 40 anos de trabalhando em uma área insalubre, não 25. A proposta de reforma da Previdência chegou na Assembleia Legislativa em novembro do ano passado e a expectativa é que seja votada pelos parlamentares até o dia 24 de março. Até lá, várias audiências públicas deverão ser realizadas, colhendo sugestões para emendas aos projetos apresentados pelo governo estadual. O que nós estamos trazendo aqui hoje, ouvindo os representantes dos servidores, é também colher deles quais os pontos que são os mais prejudiciais às categorias e quais aqueles que, porventura, eles concordem, para que a gente possa fazer uma reforma clara, justa, e que não tenha um pano de fundo para beneficiar uma ou outra categoria, né? Nós precisamos abrir todos os números da Previdência. Quando o governo fala em déficit de 300 milhões, sim, mas de quem vem? Não vem do trabalhador que está lá na ponta, né, na saúde, está lá na rua fazendo segurança pública, não vem desses servidores. Vem das aposentadorias dos ex-governadores, vem das altas aposentadorias, que já foi resolvido isso, inclusive no parlamento. Então, as audiências públicas, elas são fundamentais até para abrir esse debate com a sociedade. Nós temos que fazer um amplo debate, sem precisar. Precipitação, ouvir todas as partes, analisar com muita calma esse projeto, para que a gente possa, com tranquilidade e não de forma afoita, tomar as decisões que são necessárias. Por isso que nós estamos fazendo esses debates, aprofundando, tomando conhecimento mais a fundo, tanto do projeto quanto das angústias dos servidores, para efetivamente depois tomarmos as decisões que serão necessárias ser tomadas.